dia, beicinho. Bom dia. Bom dia. Olha só, os primeiros pedidos do dia do site saindo, o shopping já foi. E agora esses são os do site com as Lucky Bags muito fofinhas. Tem essas aqui, que infelizmente já esgotaram. Tem da Disney, tem a bota também, que eu sabia que tem pedido. Já, já eu pego. Ó, esse é da Márcia, fofa, com os adesivinhos. Também são lançamentos muito fofos. A fofa box de dezembro, que ainda tem algumas unidades. Vou separar o restante. Gente, olha só. Várias fofas vão ganhar um presente de fidelidade, esse aqui, por completar a cartelinha de fofa box, que compraram todas as fofas. Eu preparei uma coisa especial, duas na verdade, que tem aqui dentro. Esse aqui é pedido da Bia, com a bota de Natal, a caixa de luxo, ganhou o calendário e também tem fofa box de dezembro. Esse é o pedido da Lê Fofa, o pedido da Thay. E tem vários ainda pra separar. Pausa pro almocinho. É marmita de bifum. Dormezinho. Pedido da Valesca Fofa. Temos Lucky da Melody. Calidade de brinde. Fofa box de dezembro. A bota recheada. É bem grandona. Lucky de Disney. E o presentinho. Por completar a cartela fidelidade de fofa box. Acabei de sair. Cadê a placa? Ali. Do hospital, fui no meu oftalmo, falei que eu não tava enxergando com esse olho, ele disse que é normal, é pra ficar tranquila, é porque ele fez uma coisa, ai gente, não sei explicar, é complexo. Resumindo, é pra eu poder enxergar a partir dos 40 anos de perto. Diz que agora eu não tô enxergando muito bem, mas ele fez uma receitinha de óculos, talvez eu faça um óculos novo, não sei ainda. A única coisa que eu sei, estou caindo de sono. Eu vou... Não sei se eu tomo um café em algum lugar. Ou se eu tomo café na loja mesmo. Mas eu vou passar no banco antes. E vou voltar já pra loja. São 2h42. Eu tenho que editar o vlog mais de hoje. Ah! Oi, amor. Ai, ai, suas unhas.
gente, hoje de manhã eu não sabia que roupa usar. Eu separei um monte de roupa que... Ai, ai, essas unhas machuca. Ai, ai, ai. Sobe aqui. Muito bem. Você tem que se acalmar. Sossega. Meu Deus, amor. Eu separei um monte de roupa que eu não quero mais. Esse aqui eu tô pensando se eu vendo ou se eu levo pra praia. E aquilo ali tudo não vou mais querer. Vou desapegar. Alguns eu vou levar pra brechó, alguns eu vou vender, não sei ainda. Alguns eu vou doar. E... né, Lili? Acabei de chegar em casa. Depois de 50 minutos. Eu tô morrendo de sono. Mas eu também tô morrendo de fome. E eu também preciso editar o vídeo, então... primeiro eu vou comer, porque eu tô morrendo de fome mesmo. Primeiro a Lili vai comer. Já tá em posição? Espera. Bate aqui. Bate aqui. Dá patinha. Au, a outra. Muito bem. Tá bom, amor. Yoshi. Meu rabo com carne e ovo. E alguém muito bravo. Você já comeu, Lili? Ops. Hora da Lili fazer exercício. Esse final de semana não deu pra fazer. Então hoje a gente tem que fazer, né, Lili? É. Yeah. E eu tô aqui editando. Ainda bem que eu tô quase terminando. Ó, tô no finalzinho já. Bonitinha da minha vida! Gente, consegui terminar de editar o vlog umas 8h50, mais ou menos. Arrumamos o calendário. Não tá mais em novembro. Seguinte, eu tenho uma regra nova, sabe? É, se chama usou, guardou, sujou, limpou. Porém, hoje eu não vou seguir essa regra. Ai, será que eu vou... tô ficando com peso na consciência. Eu não ia usar, porque minha meta é dormir cedo. Ah, eu vou ficar com peso na consciência. Cadê a Lili? Tá ali embaixo da mesa. Tá. Falei, agora vou ter que fazer, né? Mas a regra é a seguinte. Usou, guardou, sujou, limpou. Então eu vou lavar a louça. Do que eu fiz hoje à noite. Já que eu tô aqui, vou fazer meu chazinho de ontem. Tá chovendo, tá frio agora. Chegou a hora do calendário do advento. Ai, eu comprei um negocinho aqui, pra colocar ali. Porque, né? Tá muito simples esse meu fundinho. Vamos colocar? Vamos. E tem muito
Tcharam! Querendo muito arrumar essa prateleira aqui. Um dia no vídeo, porque não quero. Opa! Não quero mais deixar assim. Tentar fazer essa semana, é uma coisa que eu quero mudar faz tempo. Enquanto isso, a gente faz o quê? Decora. Amei! Já que eu não tenho pinheirinha aqui, né? Vai assim com outras opções de decorações, não é mesmo? Era pra eu dormir cedo, mas eu fiquei um tempão aqui decorando o quarto. Tudo bem. Vamos abrir? Dia 4? Deixa eu tomar um gole do chá, eu nem tomei ainda. Tô com a camisa do Totoro e o careca do Totoro. Esse chá me lembra muito Estados Unidos, quando eu morava lá na Disney. Acredito que na época que eu trabalhei na Disney, eu passei o Natal lá nos Estados Unidos. Mas eu não aproveitei muito bem. Então eu preciso voltar mais uma vez. Tá, vamos pro dia 4. Que é essa janelinha aqui. Leite crocante. Ah, não. Vocês viram isso? Eu perdi ele. Achei. Ah, eu tava pensando em comer um lajotinha. Mas acho que eu vou comer esse, então. Meu docinho da noite. Minha recompensa por editar vlogmas e postar no dia. Copenhague é Copenhague, né? Muito bom. Que combinação perfeita. Sabe chocolate com menta? Agora vamos para o dia 4 do nosso calendário. Tcharam! Número 4, bonitinho. Nós temos uma papelaria, né? Então, tem que ter produtos de papelaria aqui também. Até agora foi 2 personalizados. A caneca, o bloquinho, o chá. E hoje é alguma coisa para você usar no bloquinho. Tadã! Uma Stabilo Point 88. Eu amo. Eu tenho todas as cores. Eu amo. Muito. Desde criança, Stabilo é minha marca favorita. Ó, pra você escrever no seu bloquinho fofo. Mas então, gente, acho que eu vou pôr o final da to-do list aqui. Postei hoje de manhã a to-do list, no começo da manhã. Acho que eu só postei ontem. Eita, nós. Foi um dia cansativo, mas foi produtivo. Eu preciso botar meu sono em dia. Porque ontem eu dormi 1 da manhã e hoje eu acordei 5 e pouco. 5 e meia, 5 e 40. São 9h48. Ainda há tempo de dormir antes das 10. Mas eu quero escrever no meu diário, porque faz uns dias que eu não escrevo no diário. Esse aqui é meu diário. Ah! Ontem eu me despedi de vocês
e vim arrumar o quarto. E ainda vim mexer no meu planner fitness. Te mostrar a semana nova. É que aqui é um planner semanal, então toda semana eu faço uma decoração diferente. Nossa, tenho 2 meses pra atualizar aqui do peso. Olha, essa foi a semana passada que eu preciso atualizar. Era da Kuromi. Muito fofinha. Essa aqui é minha tabela do sono. Muito pouco sono. Preciso dormir melhor. E essa é a semana que estamos... Olha, é de gingerbread. Eu usei os tons amarelos e marrom. E então... vou tentar atualizar, né? Os meus planos. Meu Deus, já é tudo de bom. Eu super recomendo, e tem, eu sei que tem muitas fofas que começaram a escrever também. E também faz muito bem pra elas. É maravilhoso. É uma terapia pra mim. Claro que não vai funcionar com todo mundo. Tem gente que não se identifica. Mas não custa tentar, né? Vai que você acha que não vai se identificar e no final você se identifica em gostar de escrever no diário. Mas, então, eu vou fazer skincare. Meus pais foram pro Paraguai e minha mãe me deu um presentinho. Isso aqui é muito chique. Eu não mostrei ainda, esqueci. Faz tempo que eles voltaram já. É um creme da Hermès. Chique demais, cadê? Aqui, ó. Hermès. Hermès? Não sei como fala. Mas eu tava abrindo assim, daí minha mãe... Você não vai gravar, Lari? Porque eu gravo tudo, né? Os presentes de viagem, normalmente. Mas dessa vez eu esqueci. Não é que esqueci, mas é que eu queria abrir antes. E daí eu falei, ah, depois eu mostro. Então agora estou mostrando. Gente, esse eu acho que é o creme mais chique. Minha mãe, né? Sempre ganho creme chique da minha mãe. Outra vez eu ganhei um Shiseido, que acabou. Dessa vez vai demorar pra acabar, porque olha o tamanho dessa lata. É enorme, ainda bem. Nossa, é enorme, vocês têm uma noção? Olha a Neutrogena. Isso aqui vai durar muito tempo. Olha só os detalhes. Tem escrito Hermès Paris. Deixa eu tirar essa preta. Ixi, ixi. Se eu tirar, eu vou ter que usar. Não vou desperdiçar tudo isso, né? Não, calma aí. Vou aproveitar então pra passar agora a noite. Muito chique. Muito. Muito. Olha só. Tem um cheiro meio cítrico. Não sei se me agrada muito. Mas vamos ver a textura e a qualidade, né? Ah, eu posso, já posso dar uns feedbacks sobre a Simple Organic. Já faz um tempo que eu tô usando. Esse aqui, eu tinha passado só na minha mão, assim, ele secou bem rapidinho. Muito rapidinho. Até que cheiro é bom depois que espalha. Nossa, é um cheiro muito, muito rico, assim. De departamento, loja de departamento, sabe? Nossa, tem uma textura diferente, não sei explicar. É bem gostosinho de passar. Não é aquoso, é meio pomada. E ele seca rápido na pele. Ah, eu gostei. Top, topíssimo. Usando o meu roller quebrado. Bom, né? Bom. Aqui, ó, quebrou. Vou ver se eu acho mais alguma coisa que eles trouxeram do Paraguai. Vou deixar guardado de volta. E eu vou usar só quando acabar meu creme. Porque eu sou assim, eu só começo um produto novo quando acabo o que eu já tenho. É, feedbacks.
Esse da Simple Organic, o creme facial, eu achei um pouco oleoso, por isso que eu uso ele à noite. Ele é mais pesado, assim. E um cheiro meio estranho. Mas os sérums, eu amei. Ah, eu amei. Ele seca rapidinho, absorve rapidinho na pele. Tem um cheiro bom, cada um tem um cheiro diferente. Eu gostei da sensação de usar aplicador. Pra mim é novidade. Achei fofo a embalagem, tudo. Esse eu recomendo. Esse GABA e o Niacinamida. Tanto que lembra que tinha uma bolinha aqui? Na primeira semana que eu usei, já saiu pra fora. Já expeliu. Isso é ótimo. Ah, eu vou só finalizar aqui com o Tea Tree. Esse aqui é o da The Body Shop. E o plano? Eu dormi antes das 10 da noite e foi pro espaço. Ah, gente, sobre os emojis, né? Que eu tô falando pra vocês comentarem aqui os emojis. Assim, quando eu coloco emoji aqui na legenda ou em algum texto aqui, não conta, tá? Quando eu tô conversando com vocês por um texto e tal, esses emojis não contam. São os emojis que ficam escondidos e espalhados nos cantinhos. Pelo que eu vi, esse vlog que eu acabei de postar, poucas pessoas acharam todos. Tinha 5, eu acho. Eu vou compartilhar hoje, né? Não. É, hoje, nesse vlog aqui. Espero que mais fofas encontrem até amanhã. Aproveitar esse sachêzinho, né? Nossa, eu vou comprar a caixa inteira pra mim. Eu não sei onde minha mãe guardou as coisas, as compras do Paraguai. Uma das coisas, ó. Essa garrafa térmica. Bem velha, que tava no estoque lá no cara há muitos anos. Mas ela comprou com descontão, então. Ela comprou, né? Ah, essa aqui é a panela do Angelone, que a gente finalmente conseguiu trocar... Angelone, não. Festival. Finalmente conseguimos trocar os selinhos. Quem lembra quando eu tava acumulando selinhos? Eu postei, acho que eu postei. Ó, é bem linda. Só que assim, na hora que a gente foi trocar, esgotou. Meu pai foi trocar, na verdade. A gente ia trocar esse e a frigideira. A frigideira ainda não chegou, isso aqui pelo jeito chegou. Nossa, eu achei a minha cara essa panela. Olha só, detalhe em madeira. É branquinha, muito fofo. Eu ainda não usei. Acho que minha mãe já usou. Não sei se é boa. Deve ser, né? Meus pais trouxeram um Reese's, que eu amo, lá do Paraguai. Ah, esse aqui, ó, que eu queria mostrar. Kit Kat. É uma embalagem diferente, de metal. Uma caixinha, que é um cofrinho. Nossa, $18,50 de dólar da Mona Lisa. Tá fechado. Nem sei. Vamos abrir. É assim, ó. Achei que era do coisa do tamanho antigo. Não é. Nossa, vem vários. Uma caixa de alfajor. Ah, eu vou levar pras meninas. E é isso, galerinha. Vou dormir. Vamos aqui num cenário bonito. Gente, espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Espero que vocês estejam gostando de vlog todos os dias. Comenta aqui se vocês estão gostando de vlog todo santo dia. E se vocês vão ficar comigo até o dia 25. Clica em gostei pra mim. Se inscreve aqui embaixo se você ainda não é inscrito. Ativa o sininho pra saber quando que sai vlog. Ou me segue lá no Instagram, que lá eu tô compartilhando toda vez que eu consigo postar. Nem sempre é 6 horas, porque dia de semana é mais complicado. Mas é isso. Ai, as fofas que acharam os emojis. Muito obri. Parabéns por encontrar todos, porque pelo que eu vi, não está tão fácil ultimamente. Comenta aqui se tiver muito difícil, daí eu deixo um pouco mais fácil. Mas se tem fofa achando, é porque não tá difícil. Se ninguém achasse, aí sim eu ia ter que arrumar. Mas tem fofas achando. Então obrigada, fofas. E obrigada a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Mil beijinhos. E até os próximos vídeos. Não, até os próximos vídeos não. Até amanhã.